Santos Lima, sou presidente da Associação para Todos Felizes, que existe há quase 6 anos. E aqui neste espaço? Sempre neste espaço. Recolhemos, tratamos e tentamos que os animais sejam adotados responsavelmente. Quantos animais é que a associação tem neste momento? Temos já à volta de 30, fora os que estão noutros espaços à nossa responsabilidade. A família de vida aqui? Famílias de acolhimento temporário. A associação é a favor da esterilização? Completamente, completamente. Todos os animais que nós acolhemos são esterilizados, são castrados, aliás, está tudo e vacinados, chipados, estão todos prontos a receber uma família. Há pouco falávamos que a associação, para além de ter este cuidado de ter um espaço, ter animais, também ajuda a comunidade aqui à volta. Sim, ajudamos particulares que passam dificuldades com rações, com desparasitações dos animais e por vezes as esterilizações, extrações dos próprios animais. O próprio canil municipal? De Sintra. De Sintra, de Sintra. Pronto, e vamos fazendo. E os nossos associados também usufruem sempre de vantagens nas clínicas com quem temos protocolo. Portanto, se alguém vier cá adotar um animal, sendo sócio da associação, depois pode ter vantagens na clínica que ajuda? Nas clínicas com quem temos protocolos. Neste momento, qual é a maior dificuldade que a associação sente? A maior dificuldade é ter espaço para acolher, não ter dinheiro para construir, nem poder construir neste momento. E é sempre as despesas veterinárias, que isto, quando tudo parece bem, há sempre qualquer coisa que vem e os veterinários são extremamente caros. A associação tem algum apoio da Câmara Municipal de Sintra? Neste momento não. Não. Só contamos com os associados, com apadrinhamentos dos animais e ao nosso bolso. O que a associação faz para ter dinheiro, para pagar as contas de veterinário, para ter ração, ter esterilizações? Saem-nos mais baratas em clínicas que temos protocolos. Sim. Depois temos o dinheiro que entra dos associados, dos apadrinhamentos, dos animais e dos donativos que as pessoas dão. Fazemos apelos na página, quando está muito complicado, e geralmente as pessoas vão sempre doando alguma coisa e ajudam no pagamento dessas contas. Qual era o maior desejo da associação? Neste momento era poder construir e fazer uns melhoramentos essenciais para termos um canil como deve ser. Para si, para a associação, qual é a importância desta web série para todos? Divulgação, dar a conhecer o nosso trabalho e que apareçam adotantes para os animais, que é por isso que nós cá estamos, é tratá-los e que sejam adotados responsavelmente. Para nos contactarem, podem fazê-lo através do mail patudosfelizes@gmail.com ou através do número de telefone 919175508 e podem visitar a nossa página do Facebook, Associação Patudos Felizes.